Hoje eu quero te mostrar uma barbada aqui no condomínio fechado em Capão da Canoa, um sobrado de 250 metros quadrados de área construída. São quatro dormitórios, uma suíte, sacada. A casa é toda mobiliada, decorada. Possui um dormitório térreo e três em cima. Além disso, ela possui um espaço gourmet integrado à piscina, uma ampla sala de estar com jantar. Vale a pena, gente, você olhar. O sobrado está com preço de barbada. Apenas 890 mil reais. Dá uma olhada aí nesse belo imóvel. Gente, o terreno desse belo sobrado é 14 metros de frente por 30 de fundos. A casa vai ser entregue totalmente, como você está vendo aí. O proprietário estuda receber o imóvel com parte de pagamento aqui na praia, né, na cidade de Capão da Canoa, Shangri-La. E além disso, ele estuda um parcelamento direto com ele, gente. E como não falar, né, nessa época de crise que o mercado vive, imobiliário, uma alta procura, ele também está adequado a negociar o valor de uma proposta à vista. Apesar de já estar um valor bem baixo, vale a pena vir conhecer esse belo sobrado que vai vender super rápido. Por isso estou gravando esse vídeo. Espero que você goste e mais detalhes, aguardamos o contato de vocês. Chame algum de nossos corretores aqui da A4 Imóveis, do canal Diego Corretor da Praia. Essa daí então é a parte do living, né? O living com lareira, integrado aqui a cozinha e também a sala de jantar. É bem espaçosa aqui por dentro, gente. Aqui embaixo a gente tem um dormitório que a gente vai ver também. Além do lavabo, né? Tem área de serviço. E nos fundos do terreno ele fez uma pérgola com deck de madeira integrada à piscina, gente. Bem bacana, ficou essa área aí, pega bastante sol. E detalhe, ele cercou toda ela com uma cerca de vidro, gente, para quem tem criança pequena ficar bem protegido e despreocupado nessa parte da piscina. Dá uma olhada aí. Então, gente, aqui é a parte de cima do sobrado. Aqui em cima são três dormitórios, sendo uma suíte, né? Ela tem uma sacada com um corrimão de inox. Essa suíte, nessa sacada, tem uma bela vista aqui do condomínio e da parte dos fundos da casa. Lembrando, gente, esse sobrado está de barbado, está abaixo do valor de mercado, uma oportunidade única de você vir morar na praia, né? Fugir do estresse da cidade, do correrio. Capão da Canoa é um lugar que cresce pra caramba. Tudo que uma capital tem, nós temos aqui. E o essencial para morar bem com qualidade, Capão da Canoa lhe oferece. Então, gente, não perde essa barbada. Ativa as notificações, se inscreve no canal que vem mais bom negócio por aí. Chame agora mesmo algum de nossos corretores pelo link aqui embaixo. Você pode estar acessando diretamente esse imóvel no nosso site. Aguardo vocês. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever e deixar o seu like para ajudar o canal, dar aquela força, não custa nada. E se você gostou desse imóvel, quer ver imóvel parecido, clica nessa casa que apareceu à sua direita. E se você quer ver uma playlist de condomínios, clica embaixo que apareceu esse vídeo aqui para você dar uma olhada. Aguardo você nos próximos vídeos. Um abraço, Deus abençoe, até a próxima e tchau!